da TV Cidade. Inesperadamente surgiu nos céus de Ibitinga, no sentido leste-oeste, exatamente na direção do vento, um romântico e bonito balão. De onde veio e para onde foi, ninguém soube. Porém, deixando a todos felizes pela visão de tão incomum acontecimento. Parecia Paris no começo do século passado. Vamos conferir. Duílio Gale para TV Cidade, canal DZ9.